E dessa vez divulgando e convidando os associados das nossas duas agências de Lagoa Vermelha para participar, então, como você mesmo disse, desse importante evento que anualmente nossa cooperativa, por força de estatuto, promove nas suas agências. O dia 15, sexta-feira, na sede do Clube Comercial, a partir das 19h30, então, estaremos. Promovendo e apresentando a assembleia dessas, da nossa cooperativa, mas muito ligada, enfim, trazendo informações do sistema, da cooperativa, mas especialmente mais focado nessas duas agências. Uh, estaremos recepcionando os nossos associados a partir já das 18h30. Né? Temos um protocolo de chegada, que é a identificação do associado, de qual núcleo que esse associado pertence, uh, a entrega também dos cartões de votação. Né? a assembleia é um momento também eh, democrático e que se coloca eh, muito em prática esse princípio do cooperativismo, que é a participação do associado. Então o associado também votará em algumas questões referentes à assembleia. E vai conhecer, vai se informar, vai estar a par, né, do que a nossa cooperativa, do que o Sicredi e essas duas agências do qual das quais ele é associado eh, desenvolveram. Tanto economicamente né, no ano de 2018, mas também muito dos nossos trabalhos voluntários e. Projetos sociais. Exatamente, projetos sociais, parcerias né, das mais diversas, com clubes, com entidades filantrópicas, com entidades representativas do nosso município, e que nós, felizmente, né, tivemos a honra de ter aí em 2018. E também uh, o resultado financeiro, né? a distribuição, o que vai ser levado uh, para apreciação lá na Assembleia Geral, né? uh, o que vai ser distribuído para os associados, né? enfim... O... o chamado rateio. O chamado rateio uhum. né, do resultado, que é nada mais é que a divisão do lucro da cooperativa, né? depois de destinado às sobras conforme decisão então dos associados através do voto essa distribuição para aqueles e nada mais justo que proporcionaram que fizeram esse resultado acontecer.